E aí, pessoal, estamos aqui com mais um vídeo do nosso canal. Hoje eu quero ensinar a vocês como fazer a fogueira no Minecraft. Olha, vocês vão precisar de duas coisas básicas, muito fácil. Uma tocha e um barco. Primeiramente, pessoal, eu quero dar a dica para vocês que vocês usem essa setinha para que vocês possam colocar o barco no centro da vela, ó. Começar a fazer aqui, ó. Pera aí. Estampar esse buraco. Pronto. Para que vocês possam fazer isso, ó. Caramba. Pronto. Porque se você clicar fora da vela, da tocha, vai acontecer isso, ó. Vai sumir, entendeu? Então vocês têm que botar esse botãozinho. Então vamos lá. Ó. Já botei de lado. Pronto. Botei assim. Gente, pode botar do jeito que você quiser. Acontece que eu gosto de girar bem direitinho. Pra ficar bem certinho. Aí gira assim. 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 Olha, pessoal. Ali tinha até uma, ó, que eu fiz, ó. Ficou bonita também. E aqui para vocês verem como que ficou bonita. E a decoração, pessoal, é com vocês. Vocês podem fazer do jeito que você quiser. Podem botar muitas árvores, tochas. Não sei, pessoal, vocês decidem. Mas eu vou fazer isso, ó. Como se eu tivesse em um acampamento essa terra. Olha. Olha como está ficando legal. Pronto, pessoal. Deixa eu fazer um negócio aqui de novo. Pode tirar no barco. Caramba. Pronto. Deixa eu fazer assim, ó. Deixa eu só tirar um pouquinho. Pra ficar certinho. Ó, pessoal. Pera aí. Lado. Pronto. Uma bela fogueira. Pessoal.